things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Cada técnico escolheu os seus melhores. Tá na frente, 1-0. Está empatado a decisão, 1-1. Uma cobrança precisa. E foi mais uma vez do lado direito. Explodiu em cima do goleiro. Uma sacanagem com quem bate pênalti, vem lá de trás. E foi mais uma vez do lado direito. Essa a galera gostou do gol. Depende dele a conquista. Espanha.